Bora mais, amor, velho. Eita, galerinha, não pode não. Agora são 9 da manhã, vamos lá correndo que ia fechar. Eita, até graça, meu. Vamos tomar um abraço. Não, mas o cara não fez isso, não. O cara tirou. Ela falou que deixou. Aí ela tava tirando o supino falando isso. Depois ela falou de novo, o outro. Gente, hoje teve uma briga de boxe na academia. Só não teve murro, mas foi uma briga. Briga de boxe e murro. A mulher... Quando deu 10h48, a mulher começou a desligar os ventiladores, professor. 9h48, fechou 10 horas. Aí a mulher... Por que você tá desligando? Você só deve estar pirraçando, né? A professora ficou... Tô de homem, vai sério. Eu já sinto meu peito maior. É isso aí, galera.